O cara acabou de cair aqui, você viu? Como assim? Véio! Salve, gamer! Tá começando mais um JogaX! Eu e o Dimex aqui estamos indo em direção a mais uma aventura em Far Cry 5. Nesse co-op explosivo, não é, Dimex? É isso aí! Mas antes, não deixa de se inscrever no nosso canal aqui, não! E nem de ativar o sininho, porque ele que vai te avisar quando a gente lançar novos vídeos aqui no canal. Opa! Ferrou, vou atropelar. Ai! Vai, continua aí, vai. Nossa, cara, nossa, tá fogo, cara. Tô quase caindo aqui, cara. Meu, tem um cara com uma sniper aí, ó. Cai. Mentira! E fui. Vamos pegar o barquinho. Vamos fazer direito, bom, hein? Fazer direito. Meu sonho é chegar igual o Rambo, cara. Vai. Putz, eu matei um civil. Vai. Ué, você me matou. Oi? Você me matou ali. Nossa, velho. Eu morri também, cara. Gente, é muito ruim. Como não jogar Far Cry? Aprenda com a gente. Olha ali, ó. Pá. Olha lá. Tem alguma coisa rolando ali, ó. Peraí que eu tô olhando o mapa aqui. Não, vamos salvar o cara, vai, lá, velho. Vai matar o cara, vai. Tá, vamos salvar. Vou pegar aqui. Vai, eu dirijo então, vai. Então vai. Deixa vai, que eu vai. Dirijo. Vai que eu sou melhor na mira. Vai. Peraí, mata eles aí. Peraí. Você quer pegar? Pega na porrada. Peraí, tem mais alguém atirando. Mais. Aonde? Vai ter aqui. Tá lá do outro lado, cara. Tem um cachorro aí. Nossa, te atacando? Tem um cachorro aqui, cara. Tem? Tô usando kit médico, peraí. Ai, velho! Cachorro! Mordeu! Sai! Não quero matar o cachorrinho, cara! Matei já, velho. Cara, eu vou de arco e flecha, hein, velho. Pera aí que agora eu sou o Rambo. Como é que faz? Tem que apertar o LS. Oh, cara acabou de cair aqui, você viu? Como assim? Velho! Você não tá entendendo, velho! O quê? Essa porra aqui, velho! Velho! Eu corro! Não! Morri! Lutar pela vida! Me salva, Diego! Mano! Calma, velho! Que porra foi essa? Peraí, que os caras estão te fuzilando aqui, velho! Que fuzilando, mano? Peraí que eu sou Rambo, velho! Peraí, quem tá atirando em mim? Fui eu que atirei nos caras! Deixa eu pegar a minha flecha. Mano, de volta. A sorte é que eu dei uns tiros nos caras e os caras atropelaram o bicho. É que você não viu eu tentando matar um bisão desse com arco e flecha, né? Vai, vambora. Não, tem alguma coisa aqui que dá pra pegar, ó. Ah, não, é um carro. Ah, é o caminhão. Ali, vai lá, corre atrás dele, velho. Vamos fazer uma perseguição. Vamos. Já pegou o carro aí? Qual o carro que eu peguei? Nossa senhora. Peraí. Entrou? Entrei. Bora. Não, vamos chegar chegando lá. Que é o seguinte, beleza. Você pode chegar com esse carro e eu vou fuzilando, né, cara? Ruim é tomar. Já parar lá no meio. Meu, não sei se você percebeu, mas tava no... Opa, chegamos. Tá passando. Bah, vou chegar chegando já, né, cara? Só. Deixa eu ver aqui. Se quiser me parar em algum lugar. Ali, ó. Peraí. Para de tremer, velho. Vai, Ti. Você. Uh!
Pera aí que eu tô morrendo, cara. Caí, acabei de morrer. Eu esperava muito mais do que isso. Pior que eles ativaram o alarme. Cara, você não sabe o que aconteceu. Pera aí. Eu não selecionei minha arma. Pô. Eu vim sem arma. Sai, sai, sai do veículo. Explodiram, me explodiram com o veículo de Max. Mentiu. Não. Eu caí. Ó, a gente voltou no mesmo carro, hein. Vou até ficar aqui. Deixa eu trocar de assento aqui. Não, você acabou de destruir o carro, cara. Como é que você fez isso, cara? Pô, o carro legal do pra caramba, você vai e detona? Sai do carro. Pô, sacanagem. É, bom, eu acho que essas coisas acontecem. Nossa, cara. Cuidado, atrás, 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 atrás. Foi. Bom, galera, obrigado por acompanhar a gente em mais um vídeo de Far Cry 5. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal e comenta aí o que você quer que a gente faça nos próximos vídeos. E se o Speed Max eu quero ser chato, mas estamos sendo atacados. Ah, não. Cara, eu não sei como é que mata. Não. Droga. Bom, a gente morreu. Eles me viram do nada. A gente é ruim mesmo, tá? Só não pode pedir pra gente ficar bom no jogo. Então, até a próxima. Tchau, tchau. Você tá na tirolesa? Nossa, chato, hein? Tô atrás de você dessa vez. Oi. Quem tá atrás sou eu. Ui. Vai, tirolesa. Deixa eu ir, vai. Ai, ai. Eu vi. Eu só apertei o A.